candidata de número 2, Fátima da Rosa, personagem Princesa Leia. Só pra explicar, pessoal, a luz é do projetor, ela tá ligada porque não tem como desligar. Senão a gente já teria desligado, desculpe. De levá-lo ao Aldeã tenha falhado. Eu gravei informações vitais à sobrevivência da rebelião no sistema de memória desta unidade R2. Meu pai saberá recuperá-la. O senhor deve levar este androide a salvo a meu pai em Aldeã. É um momento de desespero para nós. Ajude-nos, o meu nobre. É minha única esperança.